Fevereiro. Olha só quem tá chegando para passar o carnaval no Brasil. É o Telecine, convidando os destaques da programação do ano passado para desfilar na sua tela. Favoritos de 93. Um mês inteiro de filmes inesquecíveis para você assistir de camarote. Favoritos de 93. Durante todo o mês de fevereiro. Sempre às 11 da noite, no Telecine. Isso não existe. Ninguém recebe comissão aqui, ninguém recebe propina. Então não posso negar se está escrito aí, mas eu não respondo. Fraude na Previdência. Escândalo da LBA. Caso PC. É hora de dar um basta. Participe do movimento do Jornal da Tarde pelo fim da impunidade. Com seu apoio, nós vamos ter mais força ao dizer: acabar em pizza. Nunca mais. Estes são alguns dos pontos altos da coleção de filmes dirigidos por Billy Wilder. Se meu apartamento falasse, quanto mais quente, melhor, e Crepúsculo dos Deuses. I am big. It's the picture that got small. E esta é a coleção de arte de Billy Wilder. O cineasta de 87 anos coleciona arte para o desespero de sua esposa, que o obrigou a tirar o entulho de casa há 4 anos. O resultado do ultimato foi um leilão que rendeu 34 milhões de dólares. Desde então, Wilder já refez seu estoque. That I would buy things, trinkets or better things, a drawing, a piece of sculpture, something, and I will keep it in the trunk of my car. Like for 3 months, I'm afraid of bringing it up to the apartment because we go through that scene again. O leilão do diretor foi um filme que rendeu uma sequência. Isso mesmo, Wilder está fazendo um segundo leilão com quadros que valem até 2 milhões e meio de dólares, além de esculturas bastante incomuns. Uma delas foi criada pelo próprio Wilder a partir de um pedaço de um móvel quebrado. Fell off the top of the television set, the stand, and I was standing there with this and looking around, where am I going to put it? The balance man. I put him on top of that woman's head, and there it was. Para quem duvidar do talento de Billy Wilder, não custa lembrar que criatividade é o que não falta a este, que é um dos maiores diretores da história do cinema. A crueldade da guerra nem sempre começa nos campos de batalha. Nascido para Matar, de Stanley Kubrick. Breve, no Telecine. Oi, estou aqui assistindo os telespectadores. Tem uma senhora em casa no sofá, querendo vender o sofá. Um rapaz no quarto louco para vender o som. Uma garota na cozinha querendo comprar uma geladeira. Que bom, na outra casa tem um senhor com uma geladeira para vender. Vende para ela, pô. Aí, uns querendo vender, outros querendo comprar. Anuncie no Passe Folha, gente.
muita intromissão. Eu tô vendo o senhor ali com cara de quem tá querendo comprar um carro. Anunciando pra Sivora Veículos. Opa, essa moça eu conheço. Oi, tudo bem? Liga pra mim. Liga já. Tem plantão aqui. Este longa-metragem é desaconselhável para pessoas normais. Turn around, Martin. What? Just do it. That's the most disgusting thing I've ever seen! James Gunn, Robbie Law e ele, o besteirol de Sola. That's growing out of your back. Quanto mais doido, melhor. Uma comédia para você ver com duas mãos na frente e uma atrás. Filme inédito. Hey, Martin! Sexta, dia 28. 11:15 da noite, no Telecine. Primavera, madama, laranjeira. Não, não, aquela lá é outra. Bem que o pai tenta me ensinar os nomes. Mas quando eu tô começando a aprender, ele aparece com duas, três novinhas. Agora o produtor pode investir com segurança na sua produção. Pagamento em equivalência de produtos. A produtividade está de volta ao campo. A seguir, 12 badaladas de uma eternidade. No seu canal de cinema, 24 horas. I love the darkness and the shadows. Werner Herzog escreve, produz e dirige a versão alemã do clássico de Bram Stoker. Time is cruel against the unfair. Uma prova eterna de que existem coisas bem piores que a morte. The absence of love is the most abject pain. Nosferatu, o vampiro da noite. Com Klaus Kinski e Isabella Gianni. Nesta segunda, 11 da noite, no Telecine.